Pistas com secretários municipais. Hoje nós vamos conversar com Denise Ziober, que é presidente do Instituto de Pesquisa e Planejamento Urbano de Londrina, o IPU, que, claro, tem status de secretaria. Silvano Brito está ao vivo conosco, é ele que vai fazer as perguntas para ela. Olá, Silvano, bom dia para você. Bom dia, Diogo. O IPU, Instituto de Planejamento e Pesquisa de Londrina, Urbano de Londrina, né, que acaba desenvolvendo projetos, viabilizando aí obras públicas. A gente vai conversar com a Denise Ziober, como você disse, que é presidente do IPU e que assumiu o Instituto no início desse ano. Denise, você assumiu logo após o falecimento do Roberto Alves de Lima, que aos 29 anos acabou falecendo, né? Lá no início do ano tinha um problema cardíaco, mas você já estava no IPU há mais tempo. Sim, desde o início do mandato, né? Já estive no IPU outra ocasião com o governo Barbosa, né? Mas por 2 anos, e agora, né, nesse mandato, fiquei os 4 anos dentro do Instituto. Fui diretora de trânsito uma boa parte do tempo e, lamentavelmente, com o falecimento do Robertinho, eu acabei assumindo a presidência. Para a gente entender, qual é exatamente o papel do IPU em Londrina? O IPU, ele é o responsável, né, por editar as leis urbanísticas, acompanhar e implementar o plano diretor da cidade. E ele aprova, né, todas as intervenções e empreendimentos que a gente fala de produção do espaço urbano, né, tudo que interfere na produção do espaço urbano. A definição sobre infraestruturas que devem ser implantadas, apontar onde a gente tem que elaborar projetos, e o IPU faz os primeiros estudos e os projetos funcionais para que sejam contratados os projetos complementares que vão se tornar obras no futuro. Então, é um planejamento geral, sobre todo um estudo permanente, né, que acompanha a dinâmica urbana para o crescimento da cidade. Você falou do plano diretor. Esse ano a gente teria um novo plano diretor válido por 10 anos, só que devido à pandemia, a audiência pública que iria aprovar esse plano diretor acabou suspensa pela Justiça. Isso, foi suspensa. A gente lamentou muito, porque o prejuízo é muito grande, né, porque as discussões públicas ocorreram da forma toda, de acordo com o termo de referência do Paraná Cidades, né? O plano foi elaborado com a participação presencial de mais de 2 mil pessoas, virtualmente mais de 1.500 pessoas através do site do IPU, né? E encaminhamos um projeto aprovado em conferências para a Câmara. E nessa fase final, em que a Câmara apresenta suas emendas, ele queria convalidar essas emendas com a população, porque não era mais um momento de novas emendas, mas de convalidação das emendas que foram apresentadas, para poder o projeto entrar em plenário em votação, tivemos essa surpresa, né? Desagradável, eu diria. Até porque, se a lei geral não é aprovada, nós não conseguimos tocar e fazer a revisão das leis específicas e encaminhá-las para a Câmara. Esse ano a gente viu várias obras na cidade, né? A pavimentação asfáltica leste-oeste, Rio Branco e outras ruas de Londrina, e também a construção de viaduto, várias obras. Tudo isso passa pelo IPU. Passa. Agora, um dos projetos que chama a atenção é a trincheira entre a leste-oeste e a Rio Branco. Isso, foi um estudo que foi feito pelo IPU, né? Inicialmente se previa ali uma rotatória em nível, mas a saturação dela, ao simular pós os dados, né, os levantamentos dos dados da OAD, do plano de mobilidade, verificamos que ali deveria ser feita uma transposição em desnível, né, separando os fluxos, para que houvesse maior longevidade das intervenções. E já estamos dando a ordem de serviço para a empresa, né? Já estamos bem adiantados, esperamos que aquilo seja resolvido de forma definitiva. Também a obra, a duplicação da Pioneiros, aquela região Arco Leste. Quais outros projetos estão para serem desenvolvidos pelo IPU? Tá, projetos mesmo, a gente vai atacar aquela transposição do Parque Arthur Thomas, que é uma importante transposição, porque você tem o Arco Leste sendo aberto daqui a pouco, né, liberadas as obras. Você vai ter uma pressão de fluxo grande ali naquele trecho da Charles Lindenberg. A continuação dele é Avenida Portugal, que sai na Valdemar Spranger. Então, esse é um viaduto que vamos trabalhar os projetos. A execução, vamos correr atrás, e é uma prioridade do prefeito Marcelo, a Otávio Genta, que é a continuação da Valdemar Spranger por baixo da PR-445. Outra obra também que estamos fazendo é o Oitão, embaixo da 445, com Madre Leônia, permitindo os vários movimentos de tráfego que hoje não existem. O trânsito sai da PR-445 e, para poder fazer os movimentos no sentido contrário, ou ele vai para a rotatória do Chafariz ou retorno no canteiro central perto do Carrefour, o que é um perigo, né? Carros grandes têm um problema para fazer essa curva, né?
Então, são obras extremamente significativas. Também vamos abrir aquela rua José Giroldo, paralela ao Wycliffe, possibilitando uma nova via de drenagem do tráfego e do trânsito para aquela região, para aquela bacia, tanto Guanabara quanto a ocupação lá do leste da Avenida Ayrton Senna, né? Também queremos licitar o viaduto da Primo Campana para poder desenvolver aquela região industrial, possibilitar que os caminhões deixem de passar de forma tão pesada dentro do bairro Santa Rita, que hoje causa problemas porque é um bairro residencial, né? Então, tantas outras obras que a gente tem pensado. Então, okay. Muito obrigado a Denise Ziober, que é presidente do Instituto de Planejamento e Pesquisa Urbana de Londrina. E aquilo, a cidade vem crescendo, né, Diogo? E aí precisa desse planejamento, porque sempre que há novas empresas, novas vias, novas moradias, isso traz um impacto muito grande para a cidade.